Vocês estão acompanhando aqui mais informações do torneio de truco do Clube Recreativo Império. Aí o pessoal de Panorama vencendo aqui na Neguinha, o pessoal da Toca da Raposa de Brasilândia, Pequeno e o PC aqui, ó, de Panorama, Charles e Silvio. 10-9. Aí o Pequeno. Pequeno participa lá do bar do Boiadeiro, lá da Areia Branca. Acho que aprendeu a jogar truco lá, né? O caixa d'água não quer aparecer. É, vocês estão acompanhando aqui as imagens. Tem bastante gente aqui acompanhando aqui o torneio de truco. Até quem perdeu ali, o Rodrigo Targa, tá espiando aqui, ó. Poucas duplas de Panorama estão conseguindo se manter vivas aqui nesse torneio, viu? Estamos nas quartas de finais. Terminando aqui, vamos para as semifinais. Na sequência, a grande final, que deve ocorrer lá para meia-noite, viu, gente? O placar do jogo aí, Caixa? 10-10. Empatou aqui na Nega. Só da Toca da Raposa. Está conseguindo se manter vivo aí nessa Neguinha. O rapaz esconde ali, esconde. Ele esconde, as duplas vão gesticulando, né? Quase não falam nada. Isso pra manter o jogo bem guardadinho, pra não dar pista pro adversário, né? Pequeno aqui, ó, morador da Areia Branca. Tá se comunicando ali com o PC. É Panorama versus Toca da Raposa de Brasilândia, hein? 10-10, estamos na Nega. Vai lá, Toca. Guardou ali a carta. Calor aqui em Panorama. A premiação estava avaliada em chegar a R$4.000. R$11-10 para Panorama. Dupla. Esqueci. Pequeno e PC. Tem torcida aqui para o Silvinho e o Charlie, né? Da Toca da Raposa. O pessoal da Toca tá acompanhando aqui. Deve ser da Toca para conhecer os dois, né? Vocês ganhou, Bruno? Tá certo? Mas ó. Eu? É juro? Vocês vão perder. 11 para Panorama, 10 para a Toca da Raposa. Pode ser que agora o Pequeno e o PC conseguem eliminar o jogo. O Scooby-Doo tá quase que... Coitado. O Scooby-Doo tá de zóia ali nas cartas. O pessoal da Toca da Raposa. Um abraço para o Mingo Rodrigues, Rafael Postigo. Pode ser que Panorama agora consiga eliminar a partida. Estamos na Nega. Toca da Raposa vai se conversando ali, ó. As cartas não estão saindo, ó. Muita gesticulação. Afinal de contas é a Nega, né? O Panorama tá só por um ponto. Osmar Santos, que foi radialista de Panorama, tá torcendo pra Toca. Ele tá lá em... acho que ele tá em Brasilândia, deve morar lá, naquela região, né? Ganhou, moleque!
Olha a toca da raposa ali. Panorama 11, toca da raposa 10, neguinha. Quartas de finais, já tem as semifinais. Estamos com 50 pessoas acompanhando em tempo real. Panorama Notícias sempre mostrando de tudo aqui, né? Futebol, futsal, e agora até truco, né? Eu só não entendo de truco, mas dá pra narrar um pouco. Acabou? Vamos lá. O pessoal tá falando que acabou. Cartas ainda estão nas mesas. Olha a toca! Olha a toca da raposa ganhando, eliminando o Panorama! A dupla de Panorama! Eita! Incrível, incrível a toca da raposa! Rapaz, o pequeno e o PC foram eliminados nas quartas de finais. O Panorama Notícia volta já com as semifinais. Toca, manda um alô aí pro pessoal que tá acompanhando vocês. É, mas é, nós tá aqui, porra. Um abraço pro bairro do Cuiabano lá. Tem um monte de gente da toca aqui, hein. Tá aí, voltamos já.